Ah, o meu Einstein, ele está aqui, meu precioso, meu Einstein. Vou botar ele no lugar. Pronto. Está bem direitinho. Não, não tem nada. Acho que eu vou aqui, pode ser aqui. Einstein? Ei, você que alguém botou aqui? Eu vou botar no meu quarto de novo. Fica aqui. Não, não, sai, eu fechei a porta. Ele tá lá ainda. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Isso só pode ser bruxaria. Só pode ser bruxaria. Ele está em todo lugar. Ele está em todo lugar.